cumprindo sua missão. Da Galileia veio em minha direção. Como posso eu, um mero pecador, batizar nas águas o meu Senhor? Eu não sou merecedor de com minhas mãos te mergulhar. Se digno eu não sou de suas sandálias desatar. Deixe assim acontecer, mesmo sem você entender. São os planos do meu Pai pra justiça se cumprir. E o começo é aqui. O Pai quem me enviou, o céu se abriu e a terra se curvou. Das águas levantou o Filho de Deus. O céu olhos vi, saí do Rio Jordão, a fonte de água viva, a salvação. Como posso eu, um mero pecador, batizar nas águas o meu Senhor? Eu não sou merecedor de com minhas mãos te mergulhar. Se digno eu não sou de suas sandálias desatar. Deixe assim acontecer, mesmo sem você entender. São os planos do meu Pai pra justiça se cumprir. E o começo é aqui. O Pai que me de água viva. Este é o meu filho amado, que traz o sorriso aos meus lábios. Este é o meu filho amado, que traz o sorriso aos meus lábios. Oh, Hosana. Hosana, Hosana,
Mauro só joga para ganhar, né? Então, tava até brincando ali que o Mauro é a apelação. Então, a música tá linda, a mensagem é muito bacana, baseada em João 6, que é um texto que eu particularmente gosto muito. Então, é sucesso, com certeza. A música é incrível, todas, né? E ouvir ao vivo realmente faz toda a diferença. Seria muito bom se todo mundo tivesse a oportunidade de estar aqui junto com a gente no Pocket. Passa a emoção, realmente. Como ele mesmo falou, né? Se a música não atingiu o seu coração, não cumpriu o propósito, né? Quanto mais eu vejo o som dele, quanto mais eu ouço o que ele faz, eu me surpreendo. Resumo tudo com uma simples palavra. Fantástico.